hein? Sejam muito bem-vindos a mais um mesão de Commander aqui no canal. Hoje, um mesão especial. Temos estreia. E vamos fazer, como sempre, naquela, né, sequência dos turnos de quem tá jogando. Se apresenta e fala um pouquinho sobre o deck aí, rapidamente. Boa noite, Dharma. Como é que você tá, meu querido? Thiago, boa noite, galera. Uai, hoje estamos aqui de Khamis. É um deck. É o pré-com piorado. Construindo pré-cons, Pré-compiorada aí, é ótimo. tacando coisa e ele acaba virando uma groselha. Já tem. Eu montei esse deck aqui para jogar a última mesão, então eu nem lembro mais o que tem nele, mas eu fui dar uma olhada hoje assim e falei: Meu Deus do céu, que bagunça. A estratégia aqui do comandante é. Basicamente, tornar as criaturas imbloqueáveis, uma criatura imbloqueável e outra com golpe duplo. Então, a ideia principal aqui é dar porrada com as criaturas e, assim, quando elas acertam a porrada, fazer alguma maldade. Né? Aí tem um subteminha ali, mais ou menos, de reanimate, um subteminha de artefato meio obscuro, uma coisa meio, tá meio bagunçada aqui. Vamos ver o que acontece. Vamos ver o que acontece, né? Ó, meu xará Thiago tá vindo aí de Brenard. Esse deck de comida aí, ô, meu querido, como é que você tá? Beleza, boa noite, pessoal. Bom, é o Brenard, ele cria comida, né? O cozinheiro. Então toda vez que uma criatura que não é ficha minha morrer, eu posso exilar ela, e aí eu vou criar uma comida Golem artefato, que é um 1/1. E aí cada criatura artefato. Artefato não, cada criatura comida ou golem que eu controlo tem mais dois em trampo. Caraca. Então o esquema é fazer várias coisinhas de TB, né? Criaturazinhas que eu possa defender, que eu possa sacrificar. Tem, por exemplo, o Moodrifter aí que tem Evoke, né? Que já entra, sacrifica. Boa. Aí Então. faz a cópia dele que faz de Já voo faz. e aí Eu pago 3 e compro birulei, 4. birulei. Basicamente, o maior draw desse deck é o Nossa, Moodrifter. brabo. Então a ideia foi isso: é montar o banquete pra fazer a guerra de comida depois. Boa, tô curioso pra ver. Já tivemos vários decks de comida aqui, mas acho que é o primeiro Brenard que a gente vai ter nesse canal, hein? Eu tô vindo com o Zulodok, já joguei com ele algumas vezes aqui. É o pré-com. Pô, eu gostei do Dharma, vou copiar ele. É o pré-com piorado, né? Tirei umas cartas que eu não gostava muito e botei outras cartas. Eu sou um fã, né? Do tipo Eldrazi, então, apesar de não ter os três principais mais caros na minha coleção, eu tinha vários outros Eldrazi na coleção, então, tipo, acabei botando alguns nesse deck. E vamos lá, vamos ver se ele performa bem. Esse deck pra mim é um canhão de vidro, assim. Cara, tem dias que ele é opressor e tem dias que ele é oprimido. Então, nunca sei que dia que ele vai estar. Vamos ver que dia que ele vai estar hoje. E olha aqui, minha galera, hoje estreando no canal aqui, nosso apoiador. O Roberto! Primeiro eu quero saber desse nick aí. Shigeo Robbie. De onde que veio isso, cara? Cara, por causa de Mob Psycho, porque o nome do protagonista é Shigeo Kageyama e o apelido dele é Mob, aí fica Shigeo Mob. Pô, E meu nome é brabo. Roberto e já me chamavam de Rob antes, uma vez num grupo de cinema, fizeram essa piadinha de Shigeo Mob, Shigeo Rob, e ficou. Boa, é Eu gosto dele. interessante. E você tá vindo aí com dois comandantes, o Sexto Doutor e a Romana Segunda. Esse deck é o quê? É pré-com, pré-com modificado, pré-com piorado? Qual que tá o estilo dele? É o pré-com, a maior base dele tá do pré-com. Ele tá bom, não tá piorado. Eu acho que ele Tá tá melhorado, né? bonzinho Graças a ali. Deus. Tá melhorado. Acho que já tá melhorado. Tá bom pra bem bom, eu acho. O sexto, ele vai fazer a cópia de uma mágica histórica, primeira mágica histórica que ele vê. E a romana. E a mágica histórica, se for lendária, não vai ser lendária. A romana, ela tem vigilância. Eu posso pagar um, virar e fazer uma cópia da ficha que. Eu faço uma cópia de Cara. ficha da ficha que entrou no campo agora. Ou seja, E em ela tem tese tu vigilância. faz um bicho lendário, um bagulho histórico e faz logo três, né? Tu casta um e faz três. Sim, é mais ou menos isso. Entendi, entendi. É Beleza. certo. Assim, é o mais baixo, dá pra fazer mais. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Não sei o que esperar disso aí, gente. Mas é isso. Apresentados os jogadores e os decks,
Ô, Dharma, faz as honras aí, vamos dar ele nesse joguinho aí, mano. Boa sorte, bom jogo pra todo mundo. Vamos lá. Que ninguém zique, né? O jogo. Comprante aqui. E vou baixar um terreno virado aqui. Quando eu entro, eu dou um scry. Tempo de silêncio. Fugir. Beleza. Eu vou comprar. Vou descer uma Flooded Grave aqui, que filtra. E vou descer a única proxy que eu tenho nesse deck. Não é nem pro valor, é mais pelo desenho que eu achei online. Eu sou o ringue de biscoito do dano aqui do. Muito bom. Do Homer. Que é a comida, né? É a comidinha, né? Que a luz tá bem forte. Está aqui no sol aí. Vai lá, vai lá. Boa. Ô, Vini, meu querido. Caraca, Vini Baga acabou de completar 47 meses de sub na Twitch, meus amigos. Pô, Vini, caralho. Tamo junto. Ó, vou ser humilde também, rapaziada. Vou fazer um terreninho waste e vou passar. Vai lá, ah, Rob. Dá um draw. Fazer um Waterlogged Grove. Pago um de vida, adiciono verde ou azul. Tô passando. Boa. Só o Thiago que começou na desumildância, né, mano? Que isso. Vou achar aqui o terreno virado e tô passando. Aí, tá vendo? Pô, todo mundo na humildade. Eu cozinhando aqui pra galera e o pessoal mal agradecido aí. Só que, pô, não fale comida não, moleque. Eu tô cheio de fome, não já tenho. Eu tô na temática, o que que eu tô com os amigos aí? É. Pega o lanchinho lá. Acho que ele passou, Thiago. O Dharma passou? Passou. Beleza. Eu passei faz tempo. Foi mal. Nossa, botei até a leite pra mão aqui sem querer. É a Bounce Land. É, descer uma ilha aqui, vou pagar 4, 3 quaisquer e uma azul. Eu vou descer o Ink Splicer. Quando ele entra, eu crio um Golem 3-3, token. E meus Golems têm Fly. Boa. Wings. Eu vou deixar um mirazinho aqui, que eu ainda não fiz ficha de Golem. E vou deixar um +3/+3 em cima dele aqui, só pra ter o poderzinho dele. Pode ir lá. Beleza. Boa noite, Dani. Como é que tá? Vamos lá, hein? Drawzinho. E eu vou fazer uma Tomb of the Spirit Dragon, adicionar uma mana incolor, ou pagar 2, eu ganho de vida, 1 de vida para cada criatura incolor. Vou pagar 2zinho aqui e já vou... Calma aí, deixa eu só ver... Não, nada a ver isso aqui. Vou soltar um bichinho aqui que é modificação desse deck, que é o Rastejador Édrico. Custo 2, 0, 1, eu viro ele, adicionar uma mana incolor, né? Ele que veio lá em Juramento das Sentinelas. Não é o Eldrazi, mas tá no tema aí. Pode jogar, ó, Rob. Dá um draw aqui. Pois é, confirma demais no top deck, galera. as ideias dos caras, mano. As ideias dos caras. Ah, tá descartado, pode ir. E não, tá de brincadeira. Tu que pôs a mão com um terreno? Pô, pior que se tivesse vindo mais um, eu já fazia uns 3 ramps diferentes. Ah, mano, que assim, pô, aí não dá pra te defender. Aí não dá pra te defender. O cara veio da ganância, tá ligado? Aí, ó. Isso é que é ganância, pô. Só reengrenada pra gente matar ali. Vamos fazer aqui, ó, rapaziada do chat que votou no Rob aí, já começa a fazer aquela mandinga, aquele... Vou pagar 3 aqui, e vou baixar uma Rafinha Evidente Ardilosa. Ele é um 4 voar, salvaguarda 1. Toda vez que eu ataco, a criatura atacante alva coberta X, sendo X o número de criaturas atacantes. X é a cobertar é. Eu compro a carta e descarto outra carta. Boa. Essa Rafinha não vem no deck, né? Hã? Tá no tema, né? Tá no tema. Não, pô, maravilhosa. É maravilhosa. Gostei. Cara, eu tô jogando de Esper no T2, mano. Eu amo Rafinha, tá ligado? Eu amo. É isso. A maioria dos meus decks são Esper, mano. Caraca. Ó, Batex mandou. Vou nem falar em quem eu votei, porque quando vota a pessoa perde. O Dharma passou?
Passou, passou. Ó, Acho que voltou em mim, então. queria mandar um boa noite aí, agradecer o Tiger. Brigadão pelos 2 meses, tamo junto. Ó, e só aproveitar um espaço aqui, Thiago, antes de jogar. É, como esse vídeo vai estar no YouTube também, pra galera do YouTube também aproveitar, né, os nossos mesões de Commander, lembrar que galera do YouTube, vocês que não assistem a Twitch, não costumam, né, não tem o Prime, não dão sub, não tem costume de assistir a Twitch, vocês podem dar uma moral aqui no YouTube, tá? Porque agora, sendo membro ou dando, acho que tem agora um negocinho que vocês dão um presente aí. A galera que é membro do canal aqui no YouTube, eu tô soltando os vídeos com antecedência. Todos os vídeos que eu tô soltando, né, programados, então, por exemplo, eu gravo um vídeo hoje, subo hoje pro YouTube. Só que esse vídeo só vai ao ar no sábado, na sexta, ou seja, daqui a 5, 6 dias. Quem é membro do canal consegue ter acesso no, na hora que o vídeo vai ao ar, beleza? Então fiquem espertos aí se vocês quiserem esse conteúdo com mais antecedência aqui do canal, vocês podem ser membros. É isso, de recado dado. Pode seguir, Thiago. Beleza. Esse é só a planície. Vou gerar as três cores aqui. Uma em cloro vai ficar flutuando. Vou descer meu comandante. E vou passar. É o pássaro, não vai nem agredir alguém. Não, eu tô só cozinhando aqui. Beleza. Ó, vou comprar uma cartucho. Ah, meio ruim isso aqui, hein? Mas tudo bem. É, vou fazer meu terceiro terreno, um Sea Gate Wreckage. Vira de uma mana incolor, pago 3, compro uma carta, mas só posso ativar se eu não tiver cartas na mão. Aí eu vou pagar 3, vou fazer um Obelisco Instável, viro, adiciono uma mana incolor, ou pago 7, viro, sacrifico ele e destrua permanente alvo, né? Tem que ter remoção, as remoções são uma bosta desse deck. E aí, eu vou pagar 2 aqui para não perder o costume e rampar mais. Então, vou fazer uma Mindstone. Aí, Pedra da Mente, vira adicionar uma mana incolor ou pagar um vira, sacrifico ela e compro uma carta. Pode ir, Rob. É agora, hein, Rob? Agora, hein? É agora, hein? Foi? Foi? Foi nada. Matei. Mas o cara não pega do topo do deck e joga na mesa porque não foi, tá ligado? Ai, Jesus Cristo, cara. Pô, aí não, cara. Aí não, cara. Meu, que bosta, galera. Foi mal, hein? Cartando. Pode ir. Tá ferro, O bom é velho. que ninguém vai mirar você, pelo menos até você É, conseguir ter uma não. mesa, É. né, razoável, porque quem fizer isso é canalha, né? Somente isso. Só vou dizer isso. O Eu vou pior pagar é que 4 a outra aqui. mão só veio o terreno. Putz, aí é triste, né? Pagar 4 É vou isso que baixar tem um todo o Dream. plano. Não tem mana. Esse bicho é bom, hein? Dream Hireling. É o seguinte: sempre que uma ou mais criaturas que eu controlo causa dano de combate a um jogador, eu crio duas fichas de tesouro. É, ou pago um mana preta e sacrifico X tesouro e a criatura alvo ganha menos X barra menos X. Ativo só como feitiço. É uma 3-2. E Bom, aí, cara, é. assim, esse deck aqui, a graça dele é sair pra porrada. É Então eu vou ter que isso. começar a brincadeira aqui, É saca? isso. Ah, É. imaginando que você O não vai meu. bater no cara que tem um bicho 3-3 voador, nem no cara que só tem um terreno no turno 3, já vi pra quem vai sobrar a porrada, né? É, eu nem. Não, então, eu não lembrava que eles tinham 3-3 voador. Eu tava considerando que o Tiagones vai ganhar mais vida, então ele vai estar de boa de É, mas perder ele de tá com novo. o Se tá no 3-3 3-3 voador. voando, né? É. Então, vou te visitar aí, Thiago. E aí ele vai É, dar mal. uma. Conaives, né? Ele ataca. Ele vai dar uma cobertada A aqui, ó. cobertada. Mas qual dos Thiagos? Eu não É peguei. verdade. Só que é em mim, é em mim, é em mim, é em mim. Ele quer acertar porrada pra fazer coisa, né? Pra fazer tesouro, né? Pô. Jogar esse bicho aqui pro Ixi, cemitério. tomei E dois aí? então. Tum! Vou Que tomar se. dois e vou criar dois tesourinhas. E aí tô passante. Pode ir. Pô, esse Pathfinder aí é bom, hein? Né? Vai lá. Descer uma ilha. Eu vou pagar dois e vou descer
Kalindais, que eu não faço ideia de qual é o nome em português, eu nunca vi em português essa daqui. É, ele é um artefato que eu posso virar, sacrificar a criatura e colocar um marcador nele. E posso pagar um, sacrificar ele, e aí eu compro uma carta para cada marcador que ele tem. Não, Um deck entendi. de Entendi a Golem. maldade. Entendi a maldade. Então eu vou virar aqui, vou sacrificar meu Wing Splicer, vou escolher exilar ele, e Tá. aí vai entrar um barra 1, que é mais 2, porque ele já é um barra 1, na verdade, né? E quando ele entra, ele vai criar mais um Golem. Ele ganha mais dois pelo Brenord, Pelo né? Brenard, de cada criatura que eu controlo que é Golem ou comida, é mais 2 e trample. Então, agora eu tenho dois Golems 3-3. E o meu golemzinho da cópia do Wing Splice 3-3 Caraca, também. iradíssimo, cara. Porque agora eu tô começando a lembrar dos bichos que quando entram botam golem, né? Esses splicers aí, mano. Tem vários. É bom, é bom. Caraca, E aí, iradíssimo. Com eu não tenho certeza a coisas, galera eu vai acho. querer a lista desse deck depois, hein? E aí, beleza, eles têm meus golems sem trampo e voar, nesse no caso aqui. E deixa eu ver, tem quatro aqui. Ainda não. Tá, eu vou mandar um golemzinho voando no Dharma 3-3. Humilde, humilde. 6-6? 3-3. Cara! 3-3, trampo ou voar. Caralho. Beleza, tomei. Deixa eu virar um aqui, ó. Pode ir. Posso ir? Pode. Desvirando. Comprando. Oh, isso é legal. Tá. Fazer o terreno do turno é uma ruína de Oran Rift. Entra em campo de batalha virado. Adiciona uma mana. É incolor e vira, coloca o marcador mais uma criatura incolor que entrou no campo de batalha neste turno. Cara, eu vou tentar fazer o meu comandante, apesar de ter, né, o amigo aí com mana azul em pé. Eu vou acreditar que, pô, esse deck de comida não é um deck canalha com counter, né, cara? Então, vou tentar fazer aí, ó, Zulodok. 7-4, mágicas incolores que eu conjuro da minha mão com valor de mana 7 ou maior tem cascata, cascata. Show de bola. Eu vou girar duas ilhas aqui para deixar duas azul flutuando. E é isso. Eu achei que tu ia fazer Apaguei um. a saca. Eu achei que tu ia fazer um mana. Como é que é aquele? Mana Drain, tá ligado? Não, não. Pô, moleque, eu ia chutar o cabo da internet aqui, tá ligado? É isso. Se você não for fazer nada com essas manas azuis, eu tô Não, não. passando. Pode ir, pode ir. Olha o cara, mané. O cara botou terror psicológico, mané. É agora aí, Rob! Vai, Rob! Vamos lá, o terreno. Caraca, cara. Tá sentindo que o Rob, quando ele comprar um terreno, ninguém vai poder segurar ele. O cara vai Ele vai fazer deslanchar, vai terreno, parar. Farseek, na volta fazer o Cultivate. Não, eu tenho até medo, porque seria que pôr a mão com um terreno, porque, porra, deve ter muita coisa boa, não? Esse que é o problema, tem muita coisa boa. Aí, ó, tá vendo? Porra! As coisas não são baratas. Ele pode comprar um Sol Ring também, né? O Não, terreno ou o Sol pior que as Ring. coisas também são baratas. O problema é que elas não custam uma mana. Aí é bom. Tá. Não é o melhor, mas acontece que. Ah, eu já descartei um Path, um Zion, um Jayne McCreamon e um Peregrine. Pode ir. Sabe, Ô falando que louco, tem bicho. espera. Ô louco, bicho. Cara, a expressão do Darro foi melhor. Trauzinho aqui, ó. É Baixar que aqui uma ilha. tem um problema no nesse jogo que é tipo a peça entre o baralho e a mesa, sabe? O jogador. Eu vou fazer o Pera, seguinte, entre o baralho e a mesa? aí é o É playmate, o então. playmate, pô. É, justo, justo. Caraca, o Dharma Pegado? roubou meu dadinho de marcador. É igual. Agora que eu vi. Caralho. Aí, ó. Passou para esse lado da tela. É. Vou pagar 4 aqui e vou baixar minha comandante. Tô gostando de ver o jogo, hein? Tirando, coitado do Rob, o resto tá, ó. É isso, tá E aberto. ó.
Vou pagar 3, 2 tesouros aqui, mais uma mana, e vou baixar um Duelist Heritage. Nossa, isso é coisa. Cara, isso é coisa de canalha, isso aí, tá? Que isso? Ah, pô, isso aqui é de boa. Pô, todo mundo pode usar isso aqui, cara. Não, só toda vez que uma ou mais criaturas atacam, você pode fazer com que o seu atacante ganhe Double Strike até o final do turno. É isso. Não, dá pra todo mundo usar de boa, pai. Vamos ver se você vai querer deixar as pessoas usarem, né? Vamos ver. É, tranquilidade aqui. Então vou fazer o seguinte, ó. Eu vou usar. A gente vai entrar na minha fase de combate. De boa? Ninguém tem nenhuma maldade aí? Não, tem. Não. Foi tudo virado. E aí eu vou fazer o seguinte, ó. O Green Highland, ele vai estar com a habilidade da camisa, vai dar imbloqueável pra ele e acobertar. E a Rafine, que tem 2, tem poder menor, vai ficar com golpe duplo da camisa. E aí o Duelist vai dar golpe duplo pra ele também. Certo? Então os dois estão com golpe duplo. E esse aqui vai acobertar X, esse aqui vai acobertar da camisa. Acobertar 1, um, né? É, na verdade esse aqui vai acobertar 2 e aqui vai acobertar 1. Boa. E aí, cá, o Thiago aqui voando com a Rafine. E o Thiagones com o... Imbloqueável. Show. E aí vamos pras... Calma, pra... ele vai fazer o trigger agora. Conives joguei acho que uma vez contra a... só. Hã? Conives joguei uma vez contra só, nem lembro como é que funciona. Então vamos lá, vou cobertar o do Green, que é o da camisa. Então, o que tá imbloqueável é o que tá batendo no Thiago, né? Isso, em mim. É, tá. No Thiagones. Thiago, pô, Thiagones. Comprar duas e descarta duas. É uma, né? Não, pô, são dois bichos batendo. São dois triggers, tá? Fazendo o do Tiflin primeiro. Beleza. Tô nervoso, cara. Tá nervoso, não. Quero jogar. Eu boto aqui por baixo. Será que eu jogo isso fora? Joga, pô. Não vai fazer falta mesmo. Faz diferença. Eu vou jogar esse Shinobi caído aqui. Shinobi cansado. Esse aqui vai ganhar mais um. E agora da Rafine. Isso. Tá cobertadas. Então, compra dois e descarta ou compra duas e descarta duas depois. Aí quiser descartar dois terrenos também, tá tranquilo, tá? Ah, sim, é. Dá pra também. Se eu tivesse terreno, eu podia até... Aí é desumildade com o Rob também, pô. O cara precisando, a galera jogando fora. Pois é, o pessoal desperdiça, cara. É. Um escuntão sobre escuntão. Um pouco. Fora que uma mudança de planos. Que vai subir. Então. Vou jogar fora. Vou jogar fora aqui uma Baleful Strix. E agora vamos pras... Aí ganha mais um aqui. Agora vamos pras porradas, hein? Tu descartou a Baleful Strix e mais o quê? Ah, esse... Um feitiço, né? Feitiço. Então, vai dar. Agora os dois estão com golpe duplo aí. Nossa. Então são uns 8 pra 3 mim. No Thiago. Não, 8, pô. É, são 8 no Thiago e 8 no Thiago também. Beleza. 8 no Thiago. Beleza. E eu vou criar aqui tesourinhas. Cada uma porrada dá 2 tesouros. Então são 4 8 tesouros. Não é toda vez que uma ou mais criaturas? Deixa eu ver. Whenever one or more. É. Eu acho que vai ser sempre dois, eu acho. Não, ele vai dar uma porrada, vai criar. Então são 4. Porque ele dá uma porrada, cria 2. Aí golpe duplo, dá outra porrada, cria mais 2, certo? Não sei. É, deu dano de combate. A um jogador. Então é pra cada oponente que tomou. Ah, não! Ah, é verdade, ele vai criar porque vai dar em 2 oponentes. Não sei.
Eu acho que são quatro, tá ligado? Enfim, é isso. São quatro, são quatro. Ele vai dar uma porrada, porque é um, sempre que uma ou mais. Então, uma ou mais deu uma porrada, criou dois tesouros. Uma ou mais deu outra porrada e criou mais dois tesouros. Tá, depois dessa pequena porrada aí. Tá tranquilo. Isso aí, tô passante. Aí, Rob, tá vendo? Fica feliz, cara, que você não tem terreno aí, ó. Tá com 40 de vida de boa. Eu vou pagar 2, 3, 4, 5. No passe? E vou castar Desbravadora das Nuvens. Quando ela entra, eu ganho 2 pontos de vida e compro 2 cards. Ah, tu já tá no teu turno, né? Já, né? Ah, tá. Boa. É que é o seu golem tá dormindo ali, cansado. Ah, a Mimir. O Mir tava a Mimir. A Mimir. Aí eu vou usar o Cooling Dice pra virar. Sacrificar a desbravadora. Vou colocar um pouco nele. Vou exilar ela. E ela vai voltar como um golem 1/1. Mais 2, mais 2. Ganho mais 2 de vida. E compro mais 2. Vou descer na floresta do turno. Vou pagar um pra descer o Gengibre Bruto. Ih, apesar dele não ser o golem do Brenard, ele é um golem comida, então ele também ganha. Então ele também é um 3-3. Caralho, eu nunca tinha prestado atenção que o Gengibre Bruto é um golem, cara. É um golem? Sim, ele é golem. Ele é que eu nunca tinha prestado atenção nisso, cara. Eu vou pagar um pra ele não poder ser bloqueado, exceto por criaturas com haste. E agora eu vou dar uma distribuída. É, teu comandante não voa, né, Darmon? Não. Eu vou mandar 2 golems 3-3 no Dharma. Um golem 3-3 no Robert só porque tá com 40. A gente já tá no nível de 30 aí já. Caralho, velho, bateu no... E um Gengibre Bruto no Thiago. Cara, o Gengibre Bruto tá 3-3, né? Tá 3-3. Ué? Ele é 1/1 e mais 2 do Brenard. Ele é uma comida golem, tem trampo. Mas tu quer que ele... Ué, mas eu tô com 7-4 na mesa. É que eu paguei um do Gengibre Bruto pra ele. Ele tem haste, tá comandante? Tem. Não. Ai, não! Ah, não, tipo. Ah, não tinha visto se tinha pago, foi mal. Então. Ah, não, paguei um. Eu vou mamar mais 3 aí. 1, 2, 3, é isso. Não sei se o Dharma vai fazer alguma ação. Se eu fosse tu, Dharma, dava golpe duplo pro bicho que tá batendo no hobby. Você pode fazer isso. Pô, rolou isso numa play da mesa que eu participei. O cara saiu do game, que o outro ajudou. Mentira. Acabou matando o cara. Nossa. Foi tipo um golpe ali de... Cara, isso é muito, muito engraçado. Mas pode ir, só fase de combate e passei. É, eu não vou dar golpe duplo. Seis na mão. Já muito baixo de na vida. Boa. Tá. Ah, tu bateu foi... Não, ele bateu em todo mundo, eu gostei. Distribuiu porrada, é isso? Ah, eu vou dar um golpe duplo pro Rob ali então, pô. Que isso? Beleza. Tá diminuidinho. Tá, então eu tomei 3, o Rob tomou 6 e tu tomou 6, né? É isso? E o Dharma tomou 6, né? Tem um terreno, deixa quieto. Volta no tempo aí. Arrependi. Hã? Arrependi. Você arrependeu? Tirou o golpe duplo? Tirei o golpe duplo. Volta, pode ir, Tachacão. Volta 3 de vida aí, Rob. Ele tirou o golpe duplo. Ele caraca, agora que eu olhei que realmente o encantamento deixa ele dar golpe duplo pra qualquer um. É, cara. Pra qualquer um. É, doideira, pô, cara. Drawzinho aqui, ó. É daqui da aristocracia. Eu dou um golpe duplo pro seu Zolandok. Eu não tirei essa bosta do deck, pelo amor de Deus. Battlefield. Degrade não é. Pagador. Nossa, velho. Que é isso, cara? Eu tô com 2 cartas na mão que eu tô me perguntando por que eu não tirei do deck, tá ligado? Eu tô aqui triste. Mas vamos lá, né? Vamos fazer o que o deck faz de melhor. 4, 5, 6, 7. É isso. Vamos fazer bicho! Gente, eu tô conjurando Caldra Complete. Caldra Complete é um equipamento lendário
ele tem Living Weapon. Quando ele entra, eu coloco um Germe 00 equipado nela. Com ela equipado nele. É, ela tem indestrutível, ela dá mais 5, mais 5, iniciativa, atropelar, indestrutível e ímpeto. E toda vez que essa criatura causa dano de combate, o jogador exila. Como é? Exila aquela. Hã? Ah, não. Toda vez que essa criatura causa dano de combate, há uma criatura, exila aquela criatura. É, meu forte não é, não é leitura, tá? Faz café também? Pô, moleque. Aí custa Eu não vou pra caramba. falar que podia, porque já tá noite, né? Pra quem tá assistindo esse vídeo no YouTube, deve estar assistindo aí por volta da hora do almoço, meio de, se você tá Vem assistindo a hora que tá lá que sendo eu lançado. faço no programa de meu amor. Mas, ó, meia-noite tem como não. Ô, meia-noite, meu, 10 horas da noite tem como não. Ó, eu vou fazer, antes de cair na mesa, eu vou fazer o Cascade Cascade, beleza? Vamos lá, hein? É agora que eu fico feliz de ter conseguido fazer uma mágica, os 7 ou mais com o meu comandante na mesa, e fico triste pelo Cascata, vamos ver. Sorri. O primeiro cascata. Olha aí, ó. Você gosta de golem, Thiago? Também É, isso é gosto. legal. 5-3 atropelar. Quando ele causa dano de combate ao jogador, eu posso conjurar o meu comandante da zona de comando sem pagar Caralho. o custo de mana. E Que aí eu foda, vou mano. cascatear de novo. É, Terreno. doideira. O guardião de geometrias. É um Eldrazi Zangão, essa aqui é a adição do deck. Custo 4, 2, 3, vigilância, vira, adiciona uma mana, a minha reserva de uma mana incolor. Então, fiz esses dois, esse aqui vai pro fundo. E aí, agora sim, eu tenho um Germezinho 00, que no caso ele é um 5-5, iniciativa atropelar indestrutível e ímpeto. E já que a gente tem ímpeto, né? Caraca, eu ia bater no Dharma que tá me machucando. Mas porra, como é que tu tem mais vida, Thiago? É porque eu ganhei quatro agora Ele ganha da vida, né? desbravadora, né? Ela entrou, ganhei dois, virei essa três, ela entrou Caraca! de novo. É verdade. Ah, pô, então eu vou bater em tu, mano. Tipo, Pode vir, quanto que é? é 5. Tomei. Eu ia bater no Dharma, mas porra, Ah, aí. não, é dez? Não, não. Quê? É dez? Tá bom, tomei. Ué, tu ganha vida demais, pô. Tô passando, vai lá, homem. Deck de comida, deck saudável, deck por tudo. Cara, Vai. do nada. Meu Deus. Pode ir, Dharma. Pode. Não, é o. Não, calma. Ah, não comprou terreno, velho? Que isso? Que isso, cara? Que. Ah, foi por descarte. Pelo amor de Deus. Aí. Não, nunca Todos mais, já velho. passamos por Nunca isso. mais vai equipar a mão com o terreno na vida. Nunca Não pode, mais, três cara. pedras de mana na mão. Um terreno e um sonho. É a regra menos um do mesão. Deu uma vida. Tá bom, né? Fique pra porradaria, né, galera? É isso aí. É isso, mano. Vamos lá. Sem muita brincadeirinha. 10 horas da noite, Tudo isso três ganhando. decks de porrada, um zicado. Bagulho é, mano. Estralar. Vamos lá então. Agora eu não consigo fazer a. Tem voador aí, Thiago? Não, Tenho. não. Ah, não, Ah, pera. perdão. Thiago Gomes tem, Thiago não. É, vamos definir o Não. Thiago Gomes e Thiago, é isso. Boa. Perfeito. Thiago, você tem voador? Ainda não, amigo. Eu acho que nem tem voadora nesse deck aqui, esse pá. Beleza. Então vamos lá, Tiagones. A Opa. brincadeira é a seguinte aqui, ó. Tá indo o Green Highland pra você aí, é imbloqueável. A Camis está indo no Hobby. E a Rafine. A Camis está indo pro Hobby com golpe duplo. E o Rafine tá indo no Thiago. Tá. 4-4. Certo? O Green Highland tá com o golpe duplo do Duelist Heritage. Tá. Então aqui tá com o golpe duplo da habilidade dela mesmo. Isso aqui tá com o golpe duplo do Duelist. E a Rafine tá com o golpe duplo De quê? da E camisa. Ah, Não, tá. A Camis perdão. tá sem golpe duplo, então. Não, desculpa, a Camis tá com golpe. É porque eu não posso dar golpe duplo pros dois, eles têm a mesma quantidade de porrada. Eu me baguncei aqui. Entendi, O entendi. Green Highland tá ainda com golpe duplo aí. A Rafine, ela tá dando o Connive
da... com a neve dela mesmo. Ah, tá. Com a neve dela mesmo, que vai ser 3. E o Green Highland tá indo no connive da Camis. Tá. E aí a Camis tá indo com o golpe duplo dela. E quem que tá indo com o golpe duplo? O Rob. Sim, e quem tá indo... Por parte. É que o Dharma se perdeu. Vai por parte, Dharma. Pegou até a caneta. O Thiago não voa. Eu não vou. Thiago não voa. Aqui é o Thiago. Thiago é aqui. Beleza. Ok. Com a Lives dela mesmo. Que é 3. Aqui tá indo com... No hobby, o golpe duplo. Tu já pode 4. Tirar... Porque você não tem nada pra bloquear. Dela mesmo, né? Dela mesmo, o golpe duplo. É. Tá. E é 4 pro comandante. E o... No Thiago Anis, tô indo com essa aqui com o golpe duplo e ela vai dar o connivezinho. Ah, beleza. E não pode ser bloqueada. Pode ser bloqueada. Ok? Beleza. Então, vamos lá. Vamos lá, primeiro. Aliás, eu vou dar o connive da Camis pra esse aqui e o connive do Rafinha aqui, ó. Certo? Beleza. Agora ele ganha mais vida. Beleza. Vamos lá. Primeiro, connive da Rafinha, que é um só. Tá? É, vai, 15. Tá achando que tá fácil, amigo? Se fosse fácil, não era Magic the Gathering. É um terreno. Não ganha nada. Agora 3 Conive aqui. 1, 2, 3. Então tu já pode tomar 4 aí, Thiago. Tomei 4. 1, 2, 3, 4. Desperta 3. Despertar aqui um manto de seda rufante. Sete arcano. 2. Paradox Power. É o da doutora, eu acho. É do doutor, né? É o Bunt? Eu tomei quanto? Não, o Bunt é Best from the Past. É verdade. Mas Paradox Power é o da doutora. Não terreno. Sky? Não. O que tem verde. Eu tomei 14, é isso? É, Thiagone toma 14. Thiago toma 4. E o Rob tomou quanto? 6? Tomou 4. 4, já passei. 4 pro comandante. Comandante, agora. Eu esqueci o nome dessa combinação. Azul, verde e vermelho. Temur. Temur. Pô, é temurzada, brabo. Isso aí. Aqui é meus tesouros. Boa. Ah, não. Opa. Aqui, ó. Caiu. Hein? Eu vou baixar um terreno. Rob? Pera aí. Essa é a hora, hein, o Rob, de você botar o terreno no topo. A gente não vai nem... Não, pô. Pô, moleque. A gente não vai nem. Tem outra do table aqui aberto. Como é que faz pra... Ixi, que bosta. Viu? Depois o cara fala... Ah, não fala mal da Wizard, não. Pô, tem que falar mal da... Até quando a Wizard tá certa, ela tá errada, pô. Não, eu falei só que aquela hora você tinha que botar a culpa na Canon, não na Wizard. Eu vou fazer o seguinte. Vou pagar aqui 5. Paga 5, homem. Vou botar uma Arquissacerdotisa das Sombras. Ela tem 4-4. Peraí. Oi. Burra, hein? É mais fácil fazer ela dar volta, né? Ah, agora já foi. Ih, cara. Eu quero ter um toque mortífero na mesa, cara. Deixa ah, pra não te baterem, é isso? Pessoal, deu um jogado ilegal aqui. Ué? Tem alguma coisa. Hã?
Jogada ilegal. O Table meteu essa pra tu, jogada ilegal. Papo reto. Tô tentando entrar aqui. Eu fui procurar o deck do Dr. Who. Não deu, cara. Eu vou pagar. Dá uma reiniciada no... por isso que a gente faz o áudio pelo Discord, tá vendo? Que a gente consegue ainda ver, ouvir por que é que tá rolando. Mas qualquer coisa dá um F5 aí no navegador, pô, na página. É. Estão de boa? Eu não vou botar Arc 60, não. Vou botar o T-Vit, que eu esqueci que eu tenho o backup. Melhor, né? Aí. Melhor, né? Voltei. Boa. Ai, o que tá acontecendo aqui que eu tô vendo propaganda nessa live? Apareceu propaganda pra mim também. E, cara, é sério? Pra mim não apareceu, não. Cara, faz tempo que eu não entro, cara. Deve estar sem inscrição. É, eu tô sem Scooby também. Aí, pô. Aí, rapaziada. A culpa é da Wizard. Cara, custo... Aí, saiu o Firezinho gosta, hein? 6-6 voar, Ward 3. Quando entra em campo... Não, quando entra em campo de batalha ou caldão de combate de jogador, começando você, vota por evidência ou... Ou bribery. A bribery é... Caralho, como é que é o nome mesmo? É... Caralho, esqueci como é que fala. Suborno, é isso. Pra cada evidência, você investiga e pra cada suborno, você cria um tesouro. O famoso... O famoso 3 evidência e um suborno, né? 3 evidência e um suborno. Eu vou de evidência. Eu também. Evidências, né? Pô, melhor... E o Rob, você vai me dar um evidências ou um suborno? Evidências, vai. Todo mundo mais de Goiânia. E eu voto uma vez adicional aí? Aham. Uhum. E nessa loucura. Eu vou fazer o seguinte: que eu, nessas subornadas, vou pagar 4 tesouros. Vou pra 6. O cara tá com 10 tesouros, bicho. Vou botar um Smothering Tides aqui. Aí, meteu louco. Aí lascou. Aí, assim, meteu louco. Ele já tá com 6 tesouros. Aí, nesse ponto, vale a pena só negar, eu acho. Em situações que esse deck funciona, ih, mano, eu acho que a única coisa que eu colocaria nele seria um dízimo, sabe? Um dízimo eu spoken. Eu tenho uma... Como é que fala? Conceito, assim, uma regra de vida que é... Eu ignoro estudo rístico e Smothering Tide, irmão. Eu só ignoro. É isso. Passou? Tá todo mundo ignorando os modelos? Não, tá, calma aí, vamos ver. Calma. Mas por enquanto. Eu tenho uma mana de pé ainda. Coitado, o Robin não tem nem opção, né, cara? Ah, eu pago, não tem problema não, eu pago um. É um, né? É dois? É nem dois, dá. Cara. É um é o estudo rístico. Pode ir, Thiago Anis, pode ir. Beleza. Lá. Caraca. Draw. Não vou pagar. Não vou. Não vou, não. Eu vou virar o Cooling Dice aqui pra sacrificar o Ginge Bruto. Vai entrar a cópia, que eu vou exilar, né? Um dízimo tá uns 40 contas? 40, 50 contas? E tinha dado uma baixada, né? Porque foi reprintado. Ah, é. Foi reprintado acho que mais duas vezes, né? Acho que é o Drain e numa coleção anterior também. Não sei se foi... Opa, galera. Tava com 23, né? Esqueci de que eu voltei. Vou pagar duas azuis. Né? Por favor. Duas azuis. E vou descer a Serpenteadora do Lixo. Ela tem afinidade por ficha. Então ela custa 5 a menos, que eu tô com 5 fichas aqui. Toda vez que uma ou mais ficha entra no campo de batalha... Não, toda vez que uma ficha, né? Nenhuma ou mais... Toda vez que uma ficha entra no campo de batalha sob meu controle, eu viro a permanente não terreno alvo que o oponente controla e ela não desvira na próxima etapa de desvirar daquele jogador. Caralho, tá. Tá. Deixa eu só te perguntar, você virou o bagulho ali pra sacrificar o Gengibruto Bruto agora? Gengibruto, Bruto. É, ah, pra tá. Ele ser um token. Ah, beleza. Porque eu precisava do desconto. Pagou pra eu. Eu paguei o Brau. Ah, faz esse tesouro aí, cara. Vai, faz esse tesouro. Deixa eu dar uma contada aqui. Ele pagou? Não, paguei não.
Eu paguei dois aqui do Junkwinder. Que pagou tá nada, pagou nada. Ô, oh, oh, Thiago, será que a gente não consegue matar o Dharma não, eu e tu agora? Cara. Que isso aí, rapaz? Nada, pô, brincadeira. Aí, se tu meter um Cyclonic Rift, eu vou ficar tristão, na moral. Não, não tem isso não. Eu vou não, pagar... Não, tu não, pô, o Dharma, ele tá com 8 tesouros ali, pô. Ah, verdade. Eu vou pagar um pra sacrificar o Cooling Dice. E aí eu compro uma carta pra cada marcador dele. Eram 3. 3, aham. Não vou pagar nada. Eu vou comprar 3. Ai, moleque. Fez 3 tesouros, o Dharma. Que tesouros, velho. O Dharma nunca teve tão rico na vida, né, Dharma? Nunca, mano. Ah... A minha namorada tá assistindo aqui a live, ela me mandou mensagem aqui agora, não dá nem pra pagar imposto. Nem pra pagar imposto. O terreno do turno virado, que é o Seaside Citadel. Caraca. Aí eu vou pagar 4. Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer Eye in the Skies. É uma instant que eu coloco um passarinho 1/1, token, um fly no campo, e aí eu populo. Eu crio uma cópia de uma ficha que eu já controlo. Ah, sim. Então eu vou pegar a fichazinha aqui, eu não, acho que eu vou pegar um tóptero porque eu não tenho pássaro, tá? É, aí vai entrar o tóptero, eu vou tapar, pra não desvirar na etapa, o Green Hydling. É porque entrou a ficha, né? Aí tem o efeito do Junkwinder. Quando uma ficha entra, eu viro... O Tiefling, né? É, o Tiefling, foi mal. Não, trocou. Cara, é foda que e... tem... Deixa que tem um ar de 3 esse Tivit, né? Porra. É, então. Que é osso. E aí... Ó, tô com o topterzinho aqui. Finge que é um passarinho. Abstraio. E aí eu vou popular. Eu vou criar uma cópia de uma ficha que eu já controlo, que vai ser a desbravadora. Então vai entrar mais uma dessa, aí eu vou fazer o efeito pro pra Rafine. Ah não, tem um Ward, né? Tem um Ward 3, é. Pro comandante, então. E aí aqui eu, ela entra, eu compro duas e ganho 2 de vida. Opa, você vai pagar, hein? Ah não, tem um Ward 1, né? Tem um Ward 1, o Rafine. O Ward é triste. É fogo. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Em momentos 9. Que esse deck funciona, os bichos ficam Ward 8. Caralho, é sério? Ward 8, cara. Ward 8. Que isso, mano. Descarta duas. E vai. Vai. Ué, tu vai bater? Ah. Eu tô com 12, 14 de vida, é, mano. Não, é. Eu, é. É. Então, não, é porque assim, vamos lá. Eu acho que na volta, se ele quiser te matar ou me matar, ele consegue, tá ligado? Por quê? Porque mesmo ele não batendo com a camisa nem com o green ali, ele ainda consegue dar o golpe duplo e imbloqueável. Eu vou tomar de qualquer jeito, porque são dois bichos voadores, eu não bloqueio voador, então... Ah, não, mas acho que... não sei. Ai, não sei, hein? Porque se ele der mais um pro Tivit, ele consegue bater 14, hein? Mas enfim, é isso. Passou. Não, já foi, vai lá. Já foi, vamos lá. Agora tem que torcer pra comprar uma carta de custo 7 aqui. Ou, calma aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí seria... Pô, não dá, mano. Tem que comprar uma carta que gera, sei lá... Não sei se tem alguma coisa que custa 0 e gera 2 manas, eu acho que não, tá ligado? Nesse deck não, mas existe. Não, existe nesse deck. Eu comprei uma Waste. Custa 0, mas lá. Custa 0, mas gera uma mana só. Mamei. É... Ai, eu consigo matar alguma coisa? Pô, consigo destruir o... Pô, acho que eu destruo o bagulho que dá golpe duplo, não? 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pô, destruo o bagulho da golpe duplo. Mas aí... Tu pagou? Não pagou, né? Vou ficar. Ih, que maré pagar, irmão. Ih, me respeita, cara. Ih, calma aí que tem... dá pra fazer um negócio diferenciado aqui, hein?
Quanto que é pra... Caraca, 7 pra equipar, Maria. Nada dá certo. Vai me atacar, eu dou golpe duplo pro seu boneco, hein? E se eu te atacar, tu dá um golpe duplo? Cara, não vai estar rolando, velho. Que isso, mano. Pô, nada não a dessa ver. vez. Nada a ver. Pô, rapaziada, não vai dar pra fazer muita coisa, não. Acho que não vai dar pra ser feliz nessa brincadeira. Eu precisava de um lifelink, velho. Eu vou pagar 2 aqui. Vou fazer esse negócio aqui, tá? Cadê? Seja o que Deus quiser. Jornal do Investigador. Com certeza não é esse nome em português, tá? Mas é Investigator Journal. Do investigador. Ele entra no campo de batalha com o número de marcadores de suspeita igual ao maior número de criaturas que um jogador controla. Eu acho que é o Tiagones. Tem 8, né? 9. Esses são dois aqui. Caralho, irmão. Então ele vai entrar com 9 marcadores de não sei o que lá. De investigação. Eu vou pagar 2 e remover um. Eu posso pagar 2, remover o marcador e comprar uma carta, ou pagar 2, sacrificar isso aqui e comprar uma carta. Eu vou pagar 2, remover um marcador, vou a 8 e vou Adoro. comprar uma carta. Deixa eu pagar. Isso aqui me dá um gás, hein? Caraca. Ó, comprar a carta, seja que deixe. 1, 2, 3, 4, 5. De qualquer jeito não vou conseguir fazer mágica de custo 7. Ah, beleza. Que ma... Caraca, isso aqui. Ai, Senhor Jesus! Eu consigo ganhar 1, 2, 3, 4. Consigo ganhar 4 de vida só. Pagando 2. De vida aqui. Aí que eu posso comprar mais uma carta. Sei lá. Eu acho que deu ruim, família. Acho que deu ruim. Deu não. O Rob vai comprar um terreno pra salvar a gente. Pô, moleque, se ele compra um terreno, faz um fog, sei lá, no turno do Dharma, tá ligado? Ia ser lindo. Everybody leaves. Esse deck? Não, tem não. É no outro. É no G-Sky que vem, eu acho. Cara, é isso. Eu vou passar porque pô, não tem muita alternativa, né? Eu queria bater no Dharma, mas o meu bicho 5-5, bicho dele é 6-6. 5-3, bicho dele é 6-6. Pra equipar Caldra aqui, tem que pagar 7. Bate não, pra quê? Tá de boa aí. Pô, sei lá, né? Vai lá, Rob, pode jogar. Acho que acabou, hein? Acho que a esperança morreu no final. Pô, tu não colocou o terreno no topo do deck, Rob. Não, Ah, vamos, graças a Deus. caralho! Ai, eu virado. Ai, porra! Pô, entrou virado dano pra tu pegar o básico, cara. É o portal. Cara, é um Ele nível até entra na hora de virado, roubar, tem pô. que revelar uma planície. Um negócio não tem. Pode revelar na pasta! Pega uma planície da pasta! Pra pegar as fichas? Revela pra isso da mão, ele não falou que se tá, tinha que Onde estar tá é? na mão do jogo, do Grimório, né? Então é isso, né, gente? É isso, né, rapaziada? Pelo menos não descarte. O que Deus quiser. Só vira o Tibit aí, hein? O Tibit não, só vira a Rafine das que estão viradas aí. Ah, eu tô passando, não sei se falei. Ficou claro. Sim, desvira só a Rafinha, né? Isso. E os terrenos, claro. Beleza. Ah, tá virado, Vamos ele não lá. desvira, verdade. Jogo bom quando não tem nenhuma global, né? Só não é bom quando tem os bichos. Mano, eu vou fazer uma coisa aqui. Vamos ver o que você vai Eu vou fazer. fazer uma brincadeira aqui Global. muito Duvido se botar engraçada, uma velho. global agora. Eu também duvido. Faz um LD Não, aqui. velho. Cara, eu vou fazer uma Olhei de coisa aqui. Moleque, se o Falei assim, Dharma o que faz eu um tô botando aqui? LD, nunca mais convido ele pra jogar o Mesão de Comando no canal, na moral. A gente só vê o Robert Velho, baixando a tampa do notebook. Cara, saca só. Eu botei uma carta no deck que é muito meme. Eu falei, cara, eu vou botar essa porra no deck só porque pelo eu quero usar meme. essa porra. Tá, e aí Só você pelo vai meme. Mas fazer eu o falei, meme mano, agora vai ter virar. um meme nesse deck? Eu acho que eu sei qual que é. Eu vou fazer o meme, né, nesse momento, cara. Vamos ver então. Vai ser o seguinte, cara, brincadeira aqui. Eu vou pagar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu vou botar um Cyber Drive Awakener. Nesse momento, todos os meus tesouros, as minhas
Ah, mentira. Criaturas, artefatos, 4/4 voar. Nossa. Moleque, então, você tá 14/4 voar aqui, mais 3 aqui. Moleque. É 17/4/4 voar. Eu acho que se pai ele consegue ganhar o jogo agora, matar os 3 agora, será? Tem quantos tesouros ali? 14? 14 tesouros. E aqui mais 3 pistas. 14 vezes 4. As pistas também viram, né? Vezes 2, né? Todos os artefatos são criatura viram 4/4. Com voar. Então, esses então aqui, são 17 vezes 4 vezes 2. Tá, 17 vamos vezes lá. 2 dá 30. 34? Não, é 4, pô. É 17 vezes 4. 17 nossa, vezes 4, depois tá vezes 2. Tá bom, deixa dois, pra lá, deixa pra lá, precisa nem fazer conta. Vezes 4, caralho. Tá, beleza, pô. Vai lá. É, só digo uma coisa, Dharma. Faça a sua matemática, irmão. Cara, minha matemática é a seguinte, velho. É. Combate, quem né? Quem tem voador aí? Quem que tem voador, solte agora. Quantos voadores você tem, Tiagona? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Todos menos o comandante e a serpente. 7 voadores. Pô, Dharma. É. A conta tá fácil, mano. A conta tá muito fácil, calma. Na moral. Calma aí, pô. Tá com medo de errar as contas, né? Vamos lá, não vou falar mais nada. Não vou dar mais dica nenhuma. É isso. 7 aqui. Calma aí, bicho. Tô vai calma. Agora, não tem como. Tô calmo. 7 aqui ele vai bloquear, né? É, sobra mais 7 aqui nele. Eu preciso dar... 3 vezes 7, 21. 21? Tá. Não, cada um é 4, 4, né? Correto. Então... É, 4. Eu tenho que bater com 5 com 5 nele aqui. Então, ó. Aqui vai 7 pra ele. Ó, vai 7 tesouros. 7 tesouros no Tiagone. Aliás, 14, né? Porque 7 ele pode bloquear. Então vai 14 aqui. É, as pistas. E a Rafine e o Tivit vai no Thiago. E o Rob? O Rob eu mato no próximo. Não, eu vou matar agora, né? Senão vai ficar deselegante. Cara, vamos lá. A tua comandante ainda ativa habilidade, né? Ah, sim, não, calma lá, ainda tem ainda pode dar. Pô, cara! É a da Rafine é também, o bicho. Ainda pode dar golpe duplo pra tudo isso. 14, 15, 16, 17, 18, 19. Eu vou dar 19 connive aqui com algum bicho. Então, não precisa mandar 14 em mim, ou dar só 10. Ó, você manda o Tivit com connive 1 e golpe duplo e imbloqueável no Tiagones, e golpe duplo da herança. Você manda o Rafine. Com o Conaive X e sei lá, e mais alguns top turns, mais uns bichos 4/4 em mim e manda, pô, os 14 do Rob, acabou, pô. Não, acabou, não tem como, o bicho vai dar 19 Conaive aqui. Vocês querem que eu faça os 19 Conaive? Não, pô. Vamos recapitular. Como é que tá sendo o seu ataque? Vai, fala. Ó, Tivit com o golpe duplo e imbloqueável. Aliás, Tivit imbloqueável da camisa. Tá indo no Tiagone. Tá. E aí o Duelist vai dar golpe duplo pra ele. Boa. Aí tu vai dar o Conives, aí você só precisa descartar uma carta. Aí vai dar o Conives e um daqui. Isso, aí descarta alguma coisa que não seja um terreno. Um assentar nos destroços que eu tava guardando desde o começo do jogo. O cara vem com a marreta numa mão e o escudo na outra, né? Beleza. Aí tá, já são 14 de dano, né? Que o Thiago não pode bloquear. Aí vamos lá. Em mim, tu tá batendo com o Rafine. Tem como ganhar a vida aí, Thiago? Só pra ver, porque eu não consigo ver. Não tenho lifelink.
Não, não tem nada life. Não, mas não é lifelink, é tipo sacrificar bicho aí. Não, não tenho mais como sacrificar nada, nada. Ele tá todo virado. Tem range, não tem como. Beleza. A Rafine tá indo no Thiago. Isso. E aí ela vai conivar 19, é isso? 19 vezes. Tá. E aí tu pode dar um golpe duplo nela com a camisa, né? Isso, golpe duplo com a camisa, exatamente. Então tu só precisa bater 12 com essa... Tu precisa bater 12 com essa Rafine aí. Vamos lá, 1, 2, 3, 4... Didática pra quem tá assistindo, aprender a jogar, né, pô? 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Vamos lá. Ai, como poderia ter uma show dreadzinha na mesa aqui agora, hein? Né? É, o foda que isso daria tava na sua mesa. Ela ganha mais um. Se bem que eu posso... eu posso pagar 2 e ganhar 1, 2, 3, 4 de vida, hein? Só avisando. Eu posso ganhar 4 de vida. Então tu tem 4, 5, 6, 7. É bom tu bater 15, então. Bom tu bater 15. Vou jogar aqui um Talismã da Dominação. Vai pra 6. Sei. Vou jogar uma Fel Warstone. Mais 7. Um. É, isso aqui foi tudo que eu comprei, né? Então... Uh-huh. Vou jogar aqui uma máscara do Skimmer. 8. Mais 8. Aí, tá, aí tu vê, ô Thiago. O Thiago Anis. Sofri tanto pra fazer a câmera funcionar do Spell Table pra passar por isso. pra morrer com dinheiro tacado na cara. Pra morrer nessa situação terrível, tá ligado? Controller. Vou jogar aqui um... 12. Tá batendo 13, falta só mais 2. Vou jogar um dragão de ouro ancião. 14. E agora é terreno, né, velho? Agora tem que jogar esses terrenos tudo aqui. Calma! Não, calma! Sobrevive. Calma o quê, pô? Não tem... Tu não tem na mão? Você pode jogar o que tem na mão, pô. Você tem que bater mais um de dano. Não, pera, deixa eu ver. Porque eu posso ganhar 4 de vida. Eu vou a 27. Aí ele tá batendo 12, 13, 14. Ah, não, ele tá batendo 28. Ele tá batendo 28. É, 14. Ele já tá matando. É, já tá matando, é. Já tá matando, já tá matando. Não tem. E agora no nosso amigo... Coitado. Rob. Vai, Rob. Manda o fog, Rob, por favor. O resto aqui... Não, mas manda o fog aí, não. Manda o fog, por favor. Resto aqui é... É o resto aqui, né? Na verdade, eu vou só por garantia, eu vou mandar aqui uma dessa aqui em cada, um no Thiago, no Thiago, e o resto no Rob aqui, que são 15 vezes 4. Até mais 60. 15 vezes 4. Vou até 4, sacrificar o Mindstone pra comprar 8, a carta 12, aqui, hein? Ó, boa, hein? 12, 16, 20... Não adianta de nada. X a menos, onde X eu tô dando de quando mano. O oitavo estiver batendo em mim, vou fazer um Waterlogger de Grove aqui, gerar uma mana verde e tomar um de dano. Não vou te dar esse gosto de novo. Aí, meteu louco, rapaziada. É isso, temos um vencedor, então, Obscura, Camis, na mão do nosso querido amigo Dharma. E... Eu botei isso aqui só de meme, velho. Pô, e o bicho é bom, né? Cara, esse bicho aí, se eu não me engano, eu só me liguei como ele era bom da última vez que eu joguei Shurikai também, tá ligado? Porque, tipo assim, eu tinha jogado várias vezes Shurikai e esse cara, tipo, nunca tinha vindo, nunca tinha, tipo... E aí eu acho que na última vez que eu joguei, ele fez estrago. E aí foi nesse... É morte de artefato. É o Craterhoof de artefato. Caraca, mano. Olha, eu vou deixar aqui, gente, ó. Já vou deixar aqui o convite pro Rob voltar. Porque, assim, o Rob era pra ter jogado semana passada. Semana passada deu problema no meu computador. Aí a gente... Deu problema nas lentes. É, não, então, aí a gente conseguiu remanejar, não sei o quê. Pum, conseguimos botar ele pra jogar hoje. Aí hoje deu problema nas lentes. Então...
Fica aqui o convite pro Rob ver se ele consegue voltar aí. Eu talvez faça em algum sábado desse mês ainda um sabadão especial com duas, três mesas. Aí, de repente, se puder, tiver de bobeira aí. Volta aí, Rob. Tá convidado novamente. Não, de boa, volto sim. Porque claro. Quero ver esse deck rodando. Ó, só vocês não viram a mão aqui, ó. Ah, é boa. Mostra aí pra gente. Bota aí na câmera aí pra gente ver, pô. Nossa, moleque, que canalha. Ele só mostrou a primeira carta, cara, na moral. Você mereceu, cara. Você mereceu, Zica. Aí, ó, tinha uma tarde da cascata, da, né, enfim. Uh-huh. Aí o Playstyle, que eu busco o doutor e qualquer outra coisa. O Sergeant John, que trabalha e tem ímpeto, e eu compro carta, eu e o oponente compra carta. Um Talismã do Progresso, um Tough Vessel, um Cajado Gemelar que faz cópia da cópia, então já seriam quatro cópias se tivesse tudo em campo, e um Despedaçamento Temporal de carne. E um turno extra, só isso, turno extra. No caso, três turnos extras se tivesse o sexto e o Cajado, né? Tá explicado, Deus é bom o tempo todo. Deus é bom o tempo todo! Tirou todas as leis do topo aí. É. Aí não dá, cara. Aí eu vou ter que. Aí eu vou ter que concordar com a galera aí que, meu amigo, foi isso. É um trioma. Cara, gente, queria agradecer demais pelo jogo. Pô, tamo junto. Ó, Thiago, já prepara o link aí, que a galera provavelmente vai pedir a lista desse Brenar aí. Na verdade, os três decks bem legais. Eu achei muito interessante esse Brenar. Eu queria ver mais desse deck do Rob, que provavelmente é um deck bem, bem safado. E esse deck do Dharma, que é um deck, né? É um pré-com piorado que, pô, tá bem melhor aí, o Dharma. Sei, pelo amor de Deus. Piorado, meu, não sei o que é. Eu não quero nem ver o melhorado, né? Então é isso, rapaziada. Ó, vocês têm alguma última mensagem pra dar pra galera? A mensagem é assim, ó. Acredite no coração das cartas. Não. Só não acredite. Nem sempre. Nem sempre. Não tanto quanto o Rob, exatamente. A mensagem, cara, muito bom. Mensagem final desse mesão. Acredite no coração das cartas. Mas não tanto quanto o Rob, tá? Pelo amor de Deus. Pô, é isso, galera. Ó, só lembrando, pessoal, estão abertas as inscrições pro pré-campeonato, primeiro pré-campeonato de 2024. Vem jogar um torneiozinho bem legal. Basta ser apoiador do canal lá no apoia.se/diariaplanalta. Pra quem tá assistindo isso no YouTube, o link tá na descrição. Então, apoiando o canal a partir de R$5, você ajuda muito o meu trabalho e ainda pode participar desse mesão. Ó, cá entre nós aqui, hein? O campeão desse pré-campeonato vai ganhar R$250 em crédito na Epic, tá? Só isso que eu vou falar. Fora o playmat de campeão, fora os produtinhos da Central que vai ganhar também. Então, ó, é isso, galera. Vocês não podem ficar de fora dessa. Vamos ver se a gente tenta bater o recorde de inscrições. Queria, pô, pelo menos uns 35, 40 jogadores. Acho que ia ficar bonito, hein? Nesse pré-campeonato. Então, galera que for participar também, já aproveita e já manda pros amigos, amigas, os grupos aí da galera que curte jogar o mesão pré-com, pra galera poder participar, beleza? Então, ó, é isso, tamo junto. Vou finalizando aqui o vídeo pro YouTube. Beijo no coração de vocês e até a próxima. Falou. Valeu!